Muito bem, estamos no ar, começando mais uma edição do Giro de Notícias pela sua TV web Paranatinga News. A partir de agora, eu, Alexandre Scheffler, levando informação para você aí do outro lado, ligadaço com a gente pelo Facebook, pelo Instagram, pelo YouTube também, seja aí a plataforma que você estiver acompanhando, estiver ligado na nossa programação, seja muito bem-vindo ao Giro de Notícias com muita informação nessa edição de hoje, dessa quinta-feira, né, pessoal? Hoje é dia 20 aí já de janeiro de 2022. Então, estamos levando essas informações para você a partir de agora aqui na programação. E lógico que a gente conta com a sua companhia, contamos aí também com a sua participação, viu? Você que está ligado com a gente pode dar a sua sugestão de pauta, pode participar também dando a sua opinião, a sua sugestão de pauta para a nossa equipe. É só comentar aí embaixo que no próximo programa a gente vai estar lendo os comentários aqui no Giro de Notícias, tá certo? Já iniciando então essa quinta-feira, levando informação para você, falando sobre a volta às aulas, né? Está previsto aí o retorno das atividades escolares, né, a nível estadual a partir do próximo dia 7 de fevereiro. E nessa semana o governador já deu uma entrevista, né, falando sobre a volta às aulas, muitas pessoas preocupadas ainda com essas situação, com essa retomada aí da pandemia, com novos casos surgindo, e o governador já informou, viu, que o estado não exigirá o comprovante de vacinação contra a Covid-19 para a volta às aulas no próximo dia 7 de fevereiro. Olha aí, põe na tela aí imagens que a gente vai comentar, porque as crianças e adolescentes de Mato Grosso não precisarão apresentar o comprovante de vacinação contra a Covid para retornar às atividades escolares a nível estadual em Mato Grosso. Segundo o governador Mauro Mendes, somente uma lei federal poderia fazer tal determinação. No estado, o ano letivo vai iniciar no próximo dia 7 de fevereiro e será concluído no dia 16 de dezembro de 2022. Os servidores efetivos retornaram, né? Na verdade, no dia 20 de janeiro, quando inicia a semana pedagógica, momento de planejamento das atividades. O governador diz que não vai adotar essa linha da exigência nenhuma. Somente com força da lei federal pode-se criar esse tipo de exigência. O que o governador informou, que vai continuar mostrando dados, informações verdadeiras que se tem disponível aqui no estado, no Brasil e no mundo, que mostra que grande parte das pessoas que estão morrendo é porque não tomaram a vacina ou tomaram apenas uma dose, afirmou o governador. Mauro Mendes argumentou também que tentará convencer a população a se vacinar e a vacinar seus filhos por meio da informação, mas não pela exigência. A vacina tem sido salvadora de vidas. A vacina tem sido capaz de provocar essa grande redução que vivenciamos. E mesmo agora, diante desse grande aumento de casos, estamos vendo que a letalidade e o número de internação é muito menor que já tivemos em uma outra época. O recesso escolar do meio do ano será do dia 11 ao dia 25 de julho. Já o recesso do final de ano será do dia 19 de dezembro a 17 de janeiro de 2023. As datas valem apenas para alunos e servidores que estão exercendo as funções de regência de turma, articulação da aprendizagem, sala de recursos multifuncionais, intérprete de Libras, instrutor, auxiliar de turmas e motoristas dos ônibus escolares lotados nas escolas estaduais especializadas, né? Só reforçando mais uma vez que esse comunicado vale para as escolas estaduais, viu, pessoal? Não a nível municipal. A nível municipal, os municípios ainda estão aí decidindo, né, essas informações, quando será certinho o retorno destas atividades. Mas fato é que não será exigido aí, né, a entrada da escola para o retorno das atividades, a carteirinha com a comprovação da vacina contra a Covid-19, tá certo? Daqui a pouquinho, inclusive, a gente vai falar sobre uma nova faixa etária de vacinação
da Covid-19, que já temos aí uma nova idade para vacinação, viu? As crianças também serão contempladas com a dose da vacina. Daqui a pouquinho eu vou falar sobre isso, porque antes eu quero trazer informações a níveis municipais, né? Aqui de Paranatinga, uma notícia muito boa, né? Que deixa nós paranatinguenses aí mais entusiasmados, né? Com uma empresa que provavelmente será instalada, né? Que vai se instalar aqui no município de Paranatinga. Eu estou falando da empresa Arroz Rei. É, uma empresa que com certeza dará mais oportunidade de emprego para a nossa gente, viu? E a prefeitura e os vereadores estão trabalhando em conjunto para a chegada desta empresa, viu? Inclusive, logo após a realização da sessão extraordinária do dia 13, os vereadores se reuniram com representantes do Poder Executivo e da empresa Arroz Rei, além do corpo jurídico da Câmara de Vereadores. A reunião teve como objetivo discutir mudanças no projeto de lei que está na comissão da Casa de Leis para que, dentro das legalidades, seja formalizada a parceria entre o município de Paranatinga e a empresa Arroz Rei, que se instalará em breve aqui no município. Os vereadores estão apoiando esse projeto que trará novas oportunidades de trabalho, industrialização e renda também ao município. Quatro vereadores não puderam participar da reunião, mas todos estão de comum acordo e prontos para votarem e aprovarem projetos de parcerias entre município e empresas que desejam se instalar no município de Paranatinga. O projeto está sendo lapidado para que não haja nenhuma falha jurídica e, com isso, os vereadores que votam as leis municipais e o Poder Executivo, que elabora os projetos, estão abrindo portas para novos investimentos no município. Assim que o projeto de lei passar pelo plenário da Câmara Municipal, estaremos divulgando a matéria, né? Tá aí, viu? Informações sobre esta empresa, né? Empresa aí do Arroz Rei, que em breve, né? Segundo as informações, será instalada aqui no município de Paranatinga, né? O município está preparando aí um projeto, né? Até mesmo porque empresas de grande porte, né? Geralmente o município acaba cedendo o espaço, né? Cedendo aí o terreno para que a empresa possa iniciar a construção. Então estão aí ainda tratando alguns detalhes que faltam, né? Mas assim que for aí tudo sanado, né? Vai passar aí pela aprovação da Câmara dos Vereadores, já estão em um comum acordo para aprovarem esse projeto e aí logo em seguida já dá o início da construção dessa empresa que se instalará aqui no município de Paranatinga, né? Oportunidade de emprego, renda, fomentação aí para o município de Paranatinga, industrialização, tudo isso são os pontos positivos de uma empresa como essa, de grande porte, se instalar aqui no município de Paranatinga, né? É grande, é muito importante mesmo empresas aí deste porte. A gente espera que com essa empresa, né, a empresa aí do Arroz Rei vindo para cá, outras empresas abram aí os olhos também, vejam a oportunidade de crescer, a oportunidade de alavancar seus negócios e também aqui no município de Paranatinga. Pessoal, vamos agora para um rápido intervalo comercial, mas depois do intervalo a gente volta trazendo mais notícias aqui no Giro de Notícias pela TV Web Paranatinga News. Melissa Celulares e Acessórios. A Melissa Celulares separou um monte de ofertas especiais para você, cliente. Tem promoção em praticamente todo o estoque da loja. Aparelho celular com super desconto é na Melissa Celulares. Aparelhos das mais variadas marcas e o queridinho do momento, Xiaomi, com precinho especial. Além disso, você encontra acessórios como capinhas, películas de vidro, carregadores, fones de ouvido e muito mais. A Melissa Celulares e Acessórios fica na Avenida Brasil, no centro da cidade. Telefone 3573-1009. Show de bola, rapidinho, né, pessoal? Foi rapidinho aqui o nosso apoio comercial. Já estamos de volta aqui no Giro de Notícias, levando mais informações para você nesta quinta-feira, né? Aqui, você que está acompanhando aí pelo Facebook, YouTube, Instagram, já aproveita, curte, comenta, compartilhe aí também nas suas redes sociais para mais pessoas ficarem ligados nas informações aqui na nossa programação, né? Inclusive, um abraço aqui especial
Lá para Elisa Costa, que mandou aqui: Deus continue abençoando essa cidade de Paranatinga, saudades aí do município, né? Rapaz, o pessoal que sai de Paranatinga, a Paranatinga não sai das pessoas, né? Todo mundo sente saudade, uma cidade aí de gente humilde, uma cidade acolhedora, de um pessoal e de um coração muito bom, né? Paranatinga é uma cidade diferenciada, né? Quem mora aqui, quem visita, acaba se apaixonando pelo nosso município, independentemente dos problemas que temos, assim como outros municípios também têm esses problemas, a gente acaba superando e se apaixonando por essa terra querida, né? Pessoal, deixa eu só dar um alerta aqui, né? A gente falar sobre esse boletim epidemiológico que foi divulgado aí pela Secretaria Municipal de Saúde. A gente já temos mais de 100 casos ativos de Covid-19, né, pessoal? Mais de 100 casos ativos no município de Paranatinga. A cada dia que se passa, os números estão aumentando ainda mais, né? Tanto é que a Secretaria já está trabalhando, né, para abrir aí um espaço, né, justamente uma unidade de saúde para estar atendendo essas pessoas com sintomas aí, sintomas de síndrome gripal ou sintomas que são parecidos com a Covid-19, né, por conta desse aumento dos casos, aumento aí dos números. A secretaria já vai estar em breve abrindo, né, um centro aí para estar atendendo essas pessoas, mas a situação realmente não está fácil, não é brincadeira. Em Paranatinga já temos mais de 100 casos ativos, né, e a única solução para acabarmos aí com essa pandemia, né, é a vacinação. Inclusive, a Secretaria Municipal já divulgou aqui uma nova faixa etária de vacinação, viu? A partir de hoje, dessa quinta-feira, 20 de janeiro, já vai estar sendo aí possível vacinar, dando a primeira dose para as crianças de 5 a 11 anos com deficiência e com comorbidades. O horário da vacinação são das 7 às 10 e das 13 às 16 horas, no ESF 1, 2 e 3, né? No do Vila Concórdia, no Bica d'Água e também no centro da cidade já vai estar sendo disponibilizado a dose, a primeira dose, para as crianças de 5 a 11 anos com deficiência ou também com comorbidades, né? Então, não perca tempo, vacine já, né, pessoal? A vacinação é a única solução para a diminuição, né? Tem muita gente me perguntando, né, diariamente: ah, Alexandre, esses casos novos, tem pessoas aí que tomaram a vacina e pegaram essa Covid? Tem sim, viu, pessoal? Tem sim, mesmo com a vacina, né? Só que o que deixa a gente aí mais entusiasmado, né, mais feliz com essa situação, é que essas pessoas que tomaram as duas doses ou as três doses, né, da vacina, acabaram pegando aí a Covid, mas com praticamente sem sintomas ou até mesmo assintomático, né? Bem diferente do que vimos na primeira onda, na segunda onda da Covid-19, né? Onde as pessoas estavam aí tendo uma piora muito grande no quadro de saúde, viu? Agora, com a vacinação, as pessoas que estão aí pegando ainda, contraindo a Covid, né, acabam pegando mais fraco, né? Isso é muito importante, né? É um sinal bacana. Tá certo, pessoal? Bom, agora a gente vai para outro município aqui do estado de Mato Grosso, trazendo informações para você, falando de uma pessoa, né? Um rapaz aí que acabou perdendo a vida, né? Um trabalhador foi sugado, né, para dentro de um silo e acabou morrendo. Essa situação aconteceu na zona rural lá do município de Carmen, viu? Olha só, o trabalhador Raimundo Nonato Correia, de 39 anos, morreu na segunda-feira ao ser soterrado por grãos de milho dentro de um silo na zona rural de Santa Carmen. O acidente ocorreu na fazenda onde Raimundo trabalhava. O gerente da propriedade afirmou que a vítima estava manuseando os grãos de milho amarrado por uma corda de segurança. No entanto, durante o trabalho, o funcionário foi sugado por uma bica em formato de funil e soterrado pelos grãos de milho. Apesar da proteção, Raimundo não conseguiu ser tirado a tempo do silo e faleceu dentro do local. Uma equipe do Corpo de Bombeiros foi acionada e constatou o óbito. A polícia civil foi chamada para iniciar as investigações e a perícia oficial técnica, a Politec, encaminhou o corpo do funcionário até o IML. Raimundo foi submetido ao exame de necrópsia
para a confecção do laudo médico que irá ajudar no inquérito policial. Viu? Olha aí, né? Situação perigosa que aconteceu lá no município de Santa Carmen, né? A gente temos aí no município de Paranatinga também, né? Uma muito forte, né? O agro. Então, temos muitos silos aí também. Por isso que devemos sempre estar atentos, sempre usar os EPIs, né? Os equipamentos de proteção individual foram feitos justamente para isso, para proteger a sua vida, né? Proteger a nossa vida. Então, é importante estar sempre usando os EPIs para não ocorrer situações como aconteceu esta aí que a gente acabou de mostrar aqui no Giro de Notícias, viu, pessoal? Beleza? Vamos com mais informações, seguindo por aqui, trazendo mais notícias para você. Agora a gente vai trazer notícias de outro estado, lá de Minas Gerais, viu? Uma situação que aconteceu lá em Minas Gerais, onde dois pacientes de 17 anos foram mortos a tiros. Isso aconteceu no hospital, viu? Olha aí que situação. Coloca imagens aí para mim. A gente tem imagens da frente do hospital aí, né? Do vucu-vucu que aconteceu, que ficou lá em Minas Gerais depois desta situação. Um duplo homicídio ocorreu no hospital da cidade de Itabira, na região central de Minas Gerais. Dois adolescentes de 17 anos morreram após serem atingidos por tiros dentro do pronto-socorro municipal na terça-feira. Os suspeitos de 20, 21 e 23 anos foram conduzidos à delegacia. As vítimas estavam no hospital devido a uma troca de tiro mais cedo que aconteceu. A Polícia Civil tomou conhecimento da troca de tiros envolvendo quatro indivíduos no bairro Campestre. Estariam aí em duas motocicletas e integrariam, ao que tudo indica, ao tráfico de drogas naquele local. Sendo que dois desses indivíduos teriam sido alvejados e conduzidos ao pronto-socorro municipal, disse o delegado. Mais tarde, bandidos invadiram a unidade hospitalar e atacaram os jovens na frente de outros internados e funcionários. Ocorre que durante a noite do mesmo dia, os indivíduos fortemente armados ingressaram no hospital e ceivaram a vida desses dois hospitalizados no meio de outras pessoas que se encontravam naquele estabelecimento, afirmou aí o delegado, né? Que situação perigosa, né? Já pensou você internado aí no hospital e os bandidos chegam lá para ceifar a vida, né? Fortemente armados, os funcionários, né? O pessoal aí da saúde também deve ter ficado bem preocupado com essa situação, mas graças a Deus não houve outras pessoas feridas, né? Eles foram lá, fizeram aí os disparos, assassinaram esses dois jovens de 17 anos que, segundo consta aí na informação do site, né? Tinham trocado tiros já aí anteriormente e é o que tudo indica, os mesmos também faziam aí consumo ou tráfico de drogas lá naquela região, né? Mas uma situação perigosa que infelizmente terminou com duas vítimas fatais, né? Com duplo homicídio lá em Minas Gerais. É com essa informação que a gente vai chegando ao final dessa edição aqui do Giro de Notícias pela TV Web Paranatinga News. Agradecendo muito a você aí do outro lado. Obrigado, viu, pela sua companhia, você que está todos os dias nos prestigiando aqui pelo site, né? Lembrando mais uma vez que toda terça e quinta-feira, a partir aí das 11 horas, já estamos levando informação para você, já estamos com a edição do Giro de Notícias. É só você ficar ligadinho, tá bom, pessoal? Pelo Facebook, pelo YouTube, pelo Instagram. Fica ligado que a gente volta na semana que vem, se assim o nosso Deus permitir, com mais uma edição. Então, uma semana abençoada, um final de semana repleto de coisas boas para você. Fique com Deus e a gente se encontra por aí. Tchau, tchau.